Kaede de Grow não é Yuzu Hiha de Grow. Isso mesmo, finalmente saiu a gameplay de revelação da Yuzu Hiha Lost Canvas. E nesse vídeo eu gostaria de apresentar para vocês uma análise da sua gameplay apresentada, né? Embora ainda tá um pouquinho confuso, mas eu falei que eu tava até achando que o... Como é o carinha do unicórnio lá, que eu esqueci, o Yato, né, de unicórnio poderia ser o próximo, porque teve a missão dele lá no modo história da Sasha, mas a gente tem que lembrar que a Kaede, né, a antiga Yuzu Hiha, já tem um tempão que ela deixou de ser Yuzu Hiha. Então, pegando aí cronologicamente, teremos Yuzu Hiha e talvez o Yato como próximo personagem. Então, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney de Sensei Awakening. Então, vamos conferir a gameplay da nossa Yuzu Hiha. Então, peguei o vídeo aqui do nosso Galbatron. Então vamos falar agora, ela deve ser uma classe S? Eu acredito que não, eu acredito que ela deva ser uma nova classe A, porque até mesmo o último foi o tema, que é um classe B, e se ela se tornar uma classe A, vai ser uma classe A bem monetizado, né, vocês estão ligados? Talvez possa vir aí no... daquele evento que a gente pegou flashes e pegamos também o tema, né? Eu espero que sim, que fica mais fácil, né? Sem ser 100% pay to win igual tá o Rock de Golem. Então agora... não acho que ela vai ser um S, porque até mesmo no próximo mês, eu acredito que vai ser um SX ou SS, né? Que vai ser o que vai chegar em setembro para nós. Vamos avaliar agora as suas gameplays aqui, né? As suas skills e tal. Vamos lá. Passando aqui, ela vai ter uma faquinha. Não lembro dela ter uma faquinha no anime. Ela tinha uma faquinha no anime? Nem lembro. Pelo menos como capitã, ela vai ficar bem, bem da hora mesmo. Esse aqui é o fundo, né? Do Lost Canvas. Vocês podem ver, aqui ela dá uma facada, né? Provavelmente o ataque básico dela, a arte dela aqui também, velho. Tá muito bonito. Agora vamos para a sua segunda skill. Parece que é um ataque básico, mas aqui ele... Ela tá dando chute, né? Então, ou pode ser a sua skill 2... Que vai causar um dano mais forte do que o ataque básico, por exemplo. Ou poderia ser uma evolução do ataque básico. Mas eu chuto que seria aí a sua skill 2. Não dá pra saber se vai aplicar algum debuff ou não. Me incomoda só de ter dois Shiryus como aliados, né? E não apenas dois Shiryus como inimigo. Será que ela vai ter alguma coisa de buffar aliado ou os aliados? Tipo assim, igual é a Yuzu Hiha, quer dizer, a Kaed, né? Que você ataca e ela dá assistência? Será que esse ataque é de assistência? Não sei se eles vão querer reciclar essa mecânica, mas pode, é uma mecânica que eu particularmente gosto muito, né? O que flopa é mesmo a quantidade de multiplicador de dano que ela tem, mas a mecânica é bem legal. Então é isso, e ela fica no meio do cenário ali, como vocês podem ver. Estranhamente, aí parece que ela aplica um efeito depois. Isso mesmo, ó. Ela aplica o efeito depois. E ela pode dar o quê? Um buff. Então, ela pode ou um buff ou um debuff, ou os dois ao mesmo tempo. Por exemplo, rouba 10% do ataque físico dos inimigos e passa para você em uma única no próximo ataque. Saca? Tipo o Ajax, só que aí o Ajax é somente para ele, né? Só que o Ajax rouba permanentemente também. Aqui não, seria só um debuff... De uma ação mesmo, né? Porque é uma classe A e normalmente classe A. Eu estou especulando que seja classe A, pode ser B também. E dificilmente eu acho que vai ser um S. Mas não, se for um classe A e classe B, a gente sabe que não vai ser roubado. E aí ela dá um outro chute também. Ou também, ela pode usar sua skill 2 e ela vai ter uma progressão de evolução. Ela dá aquele ataque... dela, e depois ela dá também esse outro ataque adicional, talvez possa ser, igual o Milo Divino, tem que fazer estacar para evoluir, pode ser igual o Pegasus, que tem que ficar com menos 50% de PV, então pode ter algumas circunstâncias para desencadear esse ataque extra, né? Infelizmente eu não fico empolgado com os multiplicadores de dano de classe B e classe A, né? Mas... seria legal se tivesse um multiplicador de dano maior. A gente viu aqui que teve um corte, né? Então, da skill, ela tá fazendo algum outro efeito. Pode ser a sua skill 3 aqui, tá? Lembrando que ela pode ter aí alguma passiva. Ou aquele ataque em área pode ser sua skill 3, enfim. Mas eu acho que é na sequência. Porque lembra quando ela dá esse ataque aqui, ó. Vamos mostrar aqui o ataque em área dela.
mostrou esse ataque. O ataque básico, esse aqui é o segundo ataque. Aí ela vai pro meio do campo. Ela dá o outro chute. Ou ela vai fazer isso tudo, que eu acho que é muita coisa. Ela dá o seu skill 2, ativa aí esse ataque extra e depois ainda ativa um buff. Ou pode ser RNG. Você simplesmente dá o ataque e depois ela ativa esse efeito no cenário, igual faz o Odysseus, ativação de plano e tal, né? Fica alguma coisa desencadeada aí na luta. E aí ela tá dando esse debuff no inimigo. Ou ela pode dar aquele ataque em todo mundo, né? Aquele tanto de chute. Talvez seja só em um, mas eu imagino que pelo tamanho do golpe, né? Da animação pode ser em todo mundo. E ainda por cima vai aplicar esse debuff adicional. Do que seria? Não sabemos. Poderia ser um sleep, né? Uma poeirinha, poderia ser um dormir. Ou algum outro debuff qualquer aí no inimigo. E assim é o que a gente tem de gameplay inicial da nossa Yuzuriha. E aí, o que vocês acharam da Yuzuriha? Vocês curtiram o visual dela? Realmente está muito difícil entender do que ela será capaz com essa gameplay revelada, que a gente sabe que ela vai ser uma boa DPS com esse efeito aí no final, que é de estranhamento, né? Não dá para saber o que se vai ser um debuff, se vai ser um controle, mas só de saber que ela vai vir, velho, eu já fiquei bem hypado, né? Como capitão, infelizmente, sem expectativa para utilizar no PVP, infelizmente, né? Porque eu não crio expectativas com A, B, né? Então seria isso. Pelo menos a gente sabe que teremos aí mais uma personagem e criar aquela expectativa, sim, que eu tenho que algum dia a GT vai lançar algum balanceamento para A e B virarem mais jogáveis. Então, para fechar, esse aí deve ser o ataque básico dela, beleza? Esse segundo ataque deve ser o ataque que desencadeia, né, esses dois efeitos adicionais, que a gente não sabe se ela vai aplicar esses dois efeitos ou vai ser um ou outro, ou a possibilidade de nenhum dos dois também, né, que aí é um ataque extra que ela vai causar no inimigo e também alguma aplicação de buff ou debuff, né, que tá ali todo mundo no cenário. Ou pode ser até mesmo RNG, ou você escolhe, sabe? Igual é o Hypnos, o Odysseus, você escolhe a skill que você vai ativar antes de utilizar. Pegando como parâmetro aqui o Odysseus, a gente clica que a gente vai usar a skill 2 dele, né? E aí parece um leque de três opções. Aí um é, ela vai dar um ataque extra, o outro ela vai dar um buff aí nos aliados, algum efeito adicional. E a terceira seria aplicar aí algum debuff nos inimigos. Pode ser essa mecânica estilo do Odysseus, a sua skill 2, e sendo assim ela ficaria com duas passivas, né? Que não mostra aqui em gameplay. Beleza? Então é isso. Antes de encerrar o vídeo, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. E deixar o um recado para vocês também, que amanhã terá o PVP Melee 4x4. Eu já fiz o vídeo de dicas, né? Para vocês terem atenção na hora de montar o seu time, porque alguns personagens estarão melhor do que o normal, outros estarão pior do que o normal, tá? Então dá uma colada lá se você for jogar o PVP Melee, ou se você quiser matar a curiosidade também do que muda. É o PVP que mais muda aqui, é o PVP Melee. Vou deixar esse vídeo nos cards. E amanhã à tarde eu trarei aí para vocês também a minha gameplay das minhas três primeiras lutas do PVP Melee, beleza? Então vou ficar por aqui. Comenta aí quais são as suas especulações de skills da Yuzuriha também. O que que você acha que ela poderia ser que tá diferente do que eu entendi aqui. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!